Urubu mete peia no porco e ainda sonha com um milagre. Vamos entrar que vai começar o jogo. Eu acho que hoje o urubu tritura o porco. E eu vou tirar uma peça de roupa pra cada gol que o porquinho levar. Carece da senhora fazer esse sacrifício, não. E quem disse que é um sacrifício? Mas eu acho que vai ser só 1-0 mesmo. Eu tô doida por uma goleada. Eu acho que eu tô ficando lascada. Eita, que isso vai esquentar mais do que chifre de padeiro. Eu acho que eu vou me embora desse imprensado. Homem, deixa de chamego com a chifreira e venha-se embora trabalhar. Ainda bem que você apareceu, João. Eu já tava em tempo de sair desembestado, feito menino fugindo da mãe com o chinelo na mão. Porquinho achando que ia virar líder nessa rodada, levou foi um caldo. Pedro Queixada faz logo um golaço. O homem mesmo tando rim, tá sempre bom. E esse outro é do mesmo jeito. Arrascaeta é frechado demais. Eita, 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 eita. E pra deixar o jogo mais embaçado, Gustavo Gomes foi expulso. Também ele queria levar a Arrasca pra casa, João. Aí com um a mais, tava mais fácil que peidar pra trás. E o urubu foi só no tic-taca, até achar Pedro Queixada de novo, 3-0. É, porquinho, e tu dizendo que hoje ia tirar o urubu da briga. Essa notícia é mais fake que o Mundial de 51. Eita, que agora é oficial! Tá inaugurada a Dublo Loja! É a loja do canal Dublo Imitando, com produtos de excelente qualidade e tudo com frete grátis. O site tá lindo demais, Chicó, e tá recheado com as camisas mais top do mundo e sempre atualizado com o lançamento do momento. Tô vendo, João, e com todas as categorias. Tem também a versão jogador, igualzinha dos craques. Massa demais, João. E você pode personalizar com nome, número, patrocinador. Ah, e é claro que tem promoção de inauguração, 10% off em todos os produtos direto no carrinho, e você pode pagar no boleto, Pix ou parcelar no cartão. Melhor do que isso, só comprando duas. Ah, pois se liga na promoção arretada. Comprando duas, você leva três. É sério, João? Chega que o homem doidou. Por isso que a gente tem que aproveitar. É só clicar no botão de ver a loja ou no link na bio e conheça a loja que te veste com a sua maior paixão.